Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal MDX. Eu sou Anderson, para quem ainda não me conhece. Hoje iremos fazer um vídeo diferente aqui. Eu fui visitar e conhecer a nova loja aqui que chegou no Shopping Caruaru. É uma loja de revenda de produtos da Xiaomi, é a Downloads Oficial. O Instagram da loja vai estar na descrição aqui do vídeo. E se você mora aqui em Caruaru, convido a você ir lá conhecer. É uma proposta bem interessante de uma loja que vende produtos da Xiaomi aqui na nossa cidade, em Caruaru, né? Uma loja muito bacana, aconchegante. Eu fui lá conhecer o pessoal. O atendimento lá é excelente, mas vamos ver nesse vídeo aqui essa loja, como ficou lá e os produtos que tem lá pra gente já conhecer nesse vídeo. Muito bem, galera, para você encontrar essa loja no Shopping Caruaru é muito fácil. Fica logo na entrada do Shopping Caruaru, à sua esquerda você já vai ver a Downloads Oficial. É uma loja muito bem estruturada, como vocês podem observar. Eu fiz algumas filmagens e vou deixar vocês verem aí como está bem estruturada essa loja aqui. Coisa interessante é que essa loja vai fornecer diversos produtos aí da Xiaomi, desde produtos mais simples até mais avançados, como vocês podem ver. Eu tive a oportunidade de conhecer a patinete elétrica da Xiaomi, bem interessante, um produto muito cobiçado entre os brasileiros aí, né? Que virou moda agora, né? Os produtos elétricos. É bem interessante, é um produto excelente, eu tive a oportunidade de utilizar. E lá você tem toda essa possibilidade também. Você vai encontrar toda a linha de produtos da Xiaomi, dos smartphones simples de entrada até o mais avançado como o Mi 9 e o Mi 9T, que são os últimos lançamentos aí do momento. Existem alguns outros modelos que estão para chegar aí também. De acordo for chegando esses produtos lá, as novidades, eu posso trazer novos vídeos aqui para vocês apresentando esses produtos. Basta que você queira, né, fortalecendo esse vídeo com o seu like, se inscrevendo no canal e pedindo aqui um vídeo de determinado produto que você tenha curiosidade, eu posso voltar lá na loja para apresentar esse produto aqui para você. No final de semana, num dia de muito movimento, foi um pouco difícil de gravar esses vídeos aqui, não deu para falar muita coisa, por isso que eu estou falando aqui no meu cenário para vocês. Mas eu tive a oportunidade de testar alguns produtos que eu ainda não trouxe vídeo aqui para o canal, como o Amazfit Version, um smartwatch de muito sucesso da Xiaomi. Tem a Amazfit Bip lá também, tem a Mi Band 4 já, eu já tive a oportunidade de pegar. Inclusive, eu tô aguardando até chegar alguns desses produtos aqui para a gente fazer review, né? Eu lá eu tive a percepção da qualidade dos produtos que estão sendo lançados agora, né? Eu achei interessante que eu tive a liberdade para mexer no que eu quisesse ali para poder testar e trazer esse vídeo aqui para vocês. E se vocês quiserem conhecer mais dessa loja ou algum produto que você tenha curiosidade de saber mais, peça aqui na parte de comentários que eu posso voltar na loja lá para falar especificamente desse produto que você deseja saber aqui. E o bom da loja é que você vai poder lá testar qualquer produto que está lá na loja para poder tirar suas dúvidas sobre o produto que você deseja comprar, né? Eu achei espetacular isso aí, bem interessante mesmo, que tem tudo à disposição lá para você ver e tirar suas dúvidas, tirar foto, usar o produto para ver se é realmente aquilo que você precisa e quer comprar. Thank you.
bem, galera, esse daqui foi um vídeo diferente para o canal. Gostei muito de ter conhecido a Downloads Oficial, uma revenda oficial de produtos da Xiaomi. Eles só trabalham com a linha Xiaomi e provavelmente eu vou trazer muito mais vídeos aqui sobre os produtos e os lançamentos que foram chegando lá na loja para vocês, né? Então comente aí o que você gostaria de ver, qual produto que você gostaria que eu trouxesse um vídeo aqui para gente direto lá da Downloads Oficial. Conheça a loja no Shopping Caruaru, o link do Instagram está na descrição do vídeo. Muito obrigado a você que assistiu até agora. Valeu, até o próximo vídeo e fui!